Aí, moçada, aqui, ó. Programa de Zé Frizinho. Domingo do Zé Frizinho é isso aqui, ó. Olha aí o estado aí, ó. Que a diversão do Zé Frizinho é manter o carro impecável. Olha aí. Aspirado. Passa um panozinho úmido aqui na traseira dos bancos, aqui onde tem um couro que dá uma velha manchada, até com o próprio suor da mão, cara, pode manchar. A gente passa um pano úmido para tirar isso aí. Aqui nos porta-trecos passa também um pano úmido, porque até o próprio aspirador, se você não tiver cuidado, você passa aqui para aspirar e pode arranhar o plástico. E esses plásticos aqui arranhou uma vez, pronto, perdeu. Não tem conserto. Portanto, e se você quiser limpar, não bote o aspirador aqui raspando para aspirar aqui não. Que é melhor passar um pano úmido ou pano seco, pode bater para sacudir a poeira e aspirar o carpete. O carpete, o banco, você consegue aspirar. Mas nos plásticos, nas portas, não indico você colocar o aspirador não, que você vai conseguir arranhar bastante, certo? Ali embaixo é um trecozinho. Carro cheio de bagunça dentro, não, que é porque que é importante. Você sabe quando vai precisar, né? Transportar alguma coisa. Aí, então aqui é a catraca, ó. São as correias com catraca. Mão na roda, viu, moçada? Aqui transportar alguma coisa ali, até coisa grande mesmo, geladeira, uma cama, fogão, alguma coisa assim, uma moto, seja o que for, que aguenta, viu, aguenta e fica bem tracionado. Só usei uma vez carregando aí umas telhas, a caçamba aberta, a telha 2,5 metros, amarrei ali e deu para transportar tranquilo. Aqui a parte da frente, ó, também tem uns trecos aqui, mas já limpei tudo, ó. Velha mega senha, hein, moçada? Ó, o palpite aí, ó, anota aí, ó, se liga no palpite, copiou, pode fazer esse jogo aí, viu? Que é o palpite divulgado, você pode fazer aí. Pois é, voltando aqui, ó. Tá aí tudo limpinho. Banquinho também. Tudo aspirado. No volante. Passei o pano úmido aqui por cima também, ó. Tudo ok, moça. Na porta. Aqui junta bastante pó. Passei o pano úmido aqui. Acabou. Agora uma coisa que eu gosto de fazer. Tentar limpar aqui, ó. Esses pontinhos aqui, pessoal, não se preocupe em limpar. Já tem aí uns 6 meses, eu acredito, já. Já fiz a revisão de 10 mil, tá com 10.200. E olha aí o estado, ó, de limpeza aqui. Isso aí, moçada, se você quiser.
quiser manter o carro bonitinho, tem que limpar, né? Só peguei ainda aqui, ó. Esse cantinho aqui só vai com uma escovinha de dente. Na próxima limpeza eu vou dar o grau aí, ó. Esses cantinhos aí é foda. Escovinha de dente você enfia ali, você tira esse pó e depois aspira. Aqui é a caixa de roda, lavei com a maquininha de jato, tirou aí o grosso. Para tirar essa marca aí de terra, você teria que borrifar alguma coisa, né? Óleo diesel, alguma coisa assim. Eu não costumo usar não, tiro só o grosso mesmo. Essas coisas que você coloca também, elas atuam aí, tira essa mancha, né, da terra, mas também eu acho que ela agride o plástico. E essa proteção aqui da caixa de roda é toda em plástico. Daí eu prefiro manter ela dessa forma do que danificar, né? Aqui é plástico, aqui é a lata. Plástico aqui só na contorno da caixa. As rodas, passei aqui um sabãozinho. A roda tá impecável. Falta só passar aqui o velho pretinho. Vou passar aqui. Aqui o velho pretinho. Autocraft limpa pneus. Me surpreendi com esse daqui. Eu comprei simplesmente porque eu já havia comprado essa marca. E fui lá e comprei. Mas eu me surpreendi com o resultado. Depois que eu vim dar uma olhada aqui, ó. Linha detail. Ou seja, tem um resultado melhor do que os básicos. Olha só. Deixa assim. Um brilho realmente fora do comum. Chega é espesso o material. Quase exagerando, como se fosse um gel, sabe? Deixa um brilho realmente surpreendente. Acabamento final, né, a limpeza do carro é o velho pretinho. Aqui dentro ainda falta dar o grau. Carreguei umas coisas aí, ó, tem um pozinho ali. A água que derramou ali da limpeza, né, infiltrou ali. Tem que dar uma enxugada e tirar aquele pó. Mostro já aí o resultado. Pronto, moçada, aqui já deu grau aqui dentro da caçamba. Já tirei o pó que tinha, uma água que tinha filtrado ali. E passei um pano com veja. Vocês imaginam o cheirinho que tá aqui dentro. Beleza? No próximo vídeo eu vou mostrar aqui, ó, como que faz para descer o step. O step fica ali embaixo. Aqui o mecanismo que faz ele abaixar. Vou mostrar lá dentro onde fica o chave de roda e tal, macaco, essas coisas. Beleza? Cenas para os próximos capítulos. Se liga aí, moçada. Valeu. Até o próximo vídeo.